Thank you.
Bom, pelo menos agora vocês têm a minha cara aqui. Dá para escutar o que eu digo, mesmo com aí, porque eu não estou conseguindo regular. O importante é que vocês consigam me ouvir, tá bom? Agora vocês têm a minha cara aqui. Dá para escutar o que eu digo, mesmo com aí, porque eu não estou conseguindo regular. O importante é que vocês consigam me ouvir, tá bom? Pelo menos agora vocês têm a minha cara aqui. Dá para escutar o que eu digo, mesmo que eu não estou conseguindo regular. É algum problema de eco que eu tenho aqui, que eu não estou conseguindo descobrir de onde vem esse eco, é isso. Consigam me ouvir, tá bom? Pelo menos agora vocês têm a minha cara aqui. É algum problema de eco que eu tenho aqui, que eu não estou conseguindo descobrir de onde vem esse eco, é isso. Consigam me ouvir, tá bom? Pelo menos agora eu tenho que tirar a minha cara aqui. Cada vez que eu falo alguma coisa aqui, eu escuto 3 vezes o que eu falei. Eu não sei se o eco chega para vocês aí também. Cada vez que eu falo alguma coisa aqui, eu escuto 3 vezes o que eu falei. Eu não sei se o eco chega para vocês aí também. Bem, mas vamos trabalhar. De qualquer maneira, vamos trabalhar. Eu estou com 10 pessoas assistindo aqui. Acredito ainda que seja um número pequeno de pessoas. Vocês têm confirmação se todos os alunos conseguiram receber a mensagem, se todos têm essa possibilidade de acessar. Mas vamos trabalhar. De qualquer maneira, vamos trabalhar. Eu estou com 10 pessoas assistindo aqui. Acredito ainda que seja um número pequeno de pessoas. Vocês têm confirmação se todos os alunos conseguiram receber a mensagem, se todos têm essa possibilidade de acessar. Mas vamos trabalhar. De qualquer maneira, vamos trabalhar. Eu estou com 10 pessoas assistindo aqui. Acredito ainda que seja um número pequeno de pessoas. Vocês têm confirmação se todos os alunos conseguiram receber a mensagem, se todos têm essa possibilidade de acessar. Mas vamos trabalhar. De qualquer maneira, vamos trabalhar. Eu estou com 10 pessoas assistindo aqui. Acredito ainda que seja um número pequeno de pessoas. Vocês têm confirmação se todos os alunos conseguiram receber a mensagem, se todos têm essa possibilidade de acessar. Vamos trabalhar. De qualquer maneira, vamos trabalhar. Eu estou com 10 pessoas assistindo aqui. Acredito ainda que seja um número pequeno. Vocês têm confirmação se todos
eu queria dizer para você. A situação que nós estamos. Coisa nova para tudo. Posso dizer para vocês. As crises, áreas ao passado, mas essa situação que nós estamos vivendo, nós temos a tem esperança, temos certeza, dizer para vocês que a gente deve fazer, o que a gente não pode fazer. Isso se aplica a todos os segmentos da sociedade. Mas a escola não é diferente disso. Nós estamos tentando da melhor forma possível. Nós temos a. Tem esperança. Deixa eu parar um pouquinho aqui. Vamos ver se o Renato. Para de certeza. A escola não é diferente disso. Nós estamos tentando da melhor forma possível. Deixa eu parar um pouquinho aqui. Vamos ver se o Renato para de certeza. Vou tentar mexer em alguma coisa aqui. Quem sabe.
Ficou bom, mas vocês vão me ouvir? Bom, então, maravilha. Se dá para vocês ouvirem, eu não estou escutando nada aqui no que eu falo. Eu apenas estou falando e o computador está transmitindo, eu acho. Se dá para ouvir muito bem, ótimo. Então, vamos tocar para frente. Só dê uma última confirmada se dá para ouvir bem. É, a ideia de abrir no celular até que é boa. O meu celular está carregando lá, depois eu pego. Ótimo. Então vamos começar tudo de novo. É, como eu estava falando antes, no meio daquela barulheira toda, essa situação que nós estamos passando aqui do coronavírus é uma situação nova para todo mundo, né? É uma situação que eu acho que ninguém que está vivo hoje já viveu esse problema. Isso está tomando uma proporção muito grande, não só aqui no Brasil, como em várias partes do mundo. A gente deve estar já enjoado de tanto ouvir falar desse problema. Bom, mas enfim, como é uma situação nova, a gente está vendo que várias autoridades, estão tomando decisões, e muitas vezes essas decisões são tomadas hoje, são revistas amanhã, e isso realmente acontece. Eu acredito que numa situação como nós estamos hoje, a melhor solução seria realmente atender as determinações das autoridades sanitárias e fazer o melhor possível. E me parece que essas determinações passam pelo problema do contato, né? O contato físico, me parece que, segundo as autoridades, tem sido a maior causa no mundo todo de contágio com esse vírus. Pois bem, por conta disso, as escolas em geral, e a nossa em particular, optaram por esse período de afastamento, sem aulas, né? Mas sempre gera um problema, uma situação. O que fazer nesse período? Esse período é de férias ou é um período em que a gente poderia aproveitar? É claro que a tecnologia nos permite fazer uma série de coisas. É possível ter contato com todos, com os alunos, com os professores, mesmo sem o contato físico. Hoje a tecnologia permite isso. Por conta disso, a gente está buscando a melhor solução ou as melhores situações para que a gente não perca esse período, né? Para que a gente use esse período e use a tecnologia para conseguir manter o nosso trabalho da melhor maneira possível. Tanto o trabalho dos professores, como o trabalho de coordenações, da direção da escola, como também o trabalho dos alunos. E várias coisas foram propostas, várias coisas estão ainda sendo discutidas. Essa questão de fazer uma live no, numa plataforma qualquer poderia ser feito aqui no Facebook, no YouTube, poderia ser feita via Facebook, poderia ser feita em outras plataformas, mas a que me apareceu agora foi a do YouTube, então é por isso que eu estou fazendo aqui. Talvez seja uma solução. A gente não sabe ainda,
Não dá para a gente fechar a questão dizendo, ou então as aulas agora passarão a ser feitas dessa forma. Isso porque nós temos várias situações que, como a gente não conhece, a gente não precisou usar, nós não sabemos ainda qual é a situação de cada um de nós. Por exemplo, nós não podemos afirmar que todos os alunos tenham internet em casa disponível para conectar no YouTube nesse horário. Nós não sabemos ainda se todo mundo tem conhecimento técnico necessário para usar essa ferramenta, esse mecanismo. Eu confesso que eu não tinha esse conhecimento, como não tenho ainda. Mas eu tive algum tempo disponível, até um tempo provocado justamente por essa forçada, né, ficar em casa forçadamente, e fui procurar conhecer um pouquinho e tal. Cheguei até aqui. Realmente, muito pouco ainda para a gente poder fazer alguma coisa definitiva, alguma coisa que a gente possa falar. Chegamos na melhor solução possível para esse caso. Isso tudo vai depender, então, de nós, né? De eu conseguir fazer alguma coisa decente, dessa coisa decente trazer algum benefício para os alunos, algum benefício nas aulas e tudo mais. E para isso, a gente faz primeiro, verifica depois se deu certo, qual foi o resultado, e aí uma vez a gente tendo certeza disso, aí a gente passa a divulgar isso para outros professores, para outras classes, até para outras faculdades dentro do nosso centro universitário. Essa é a ideia. Vocês depois, né, agora mesmo ou depois, vão me dando feedback em relação a isso, né, o como vocês estão recebendo isso, e a gente vai avaliar tudo isso. Vamos ver, vamos procurar usar esse tempo de uma maneira produtiva e vamos fazer o nosso melhor. Vamos ver o que a gente consegue, tá bom? Eu vou parar um pouquinho de falar, espero vocês me confirmarem se receberam ir até aqui, tudo bem e tal, e se eu posso começar essa aula. E aí eu aguardo então, eu vou parar um pouquinho de falar e aguardo o feedback de vocês. Existe um delay aqui de mais ou menos 20 segundos entre eu falar e vocês receberem. Por isso que eu vou ter que parar por 20 segundos aqui, esperando vocês se manifestarem. Tá certo. Obrigado, então, Denilson, Ingrid, Diego, Luiz Gustavo, Ana Carolina, Thaí, Alisson e Davi. Muito obrigado pelo retorno. Então, vamos começar o nosso trabalho de hoje. A primeira coisa que nós vamos falar vamos dar uma continuação da nossa última aula, quando nós falamos de ética do livro do professor Álvaro Valls. Agora nós vamos ter um outro texto para trabalhar, e esse texto é do José Renato Nalini. O José Renato Nalini, está aí a caricatura dele bem engraçada. O José Renato Nalini, essa biografia que eu coloquei está um pouco desatualizada. Ele ainda é desembargador, mas ele não é mais o atual presidente do Tribunal de Justiça de São Paulo. Ele é docente universitário, ou seja, professor universitário, membro de academia de letras e tal. Ele chegou a ser também secretário da Educação aqui do Estado de São Paulo, salvo engano, no final do governo do Geraldo Alckmin. Mas é uma pessoa muito divertida, muito agradável de se conversar com ele, é uma pessoa muito aberta,
E os textos dele, boa parte dos textos que ele produziu, são referente a esse assunto ética, né? Então, do livro dele, Ética, eu peguei um texto e coloquei aí embaixo, nas configurações aí do vídeo que vocês estão assistindo, tem aí um link para acessar o vídeo dele. Ah, o vídeo não, o texto dele. Eventualmente, eu acho que esse link já foi passado para vocês há um tempo atrás, mas enfim, está aí passado de novo e vocês vão ter à disposição o texto dele. Esse trabalho nosso aqui vai ser apenas um pequeno resumo do texto dele, mas eu acho que vai ser suficiente para a gente entender um pouquinho mais essa questão de ética geral e profissional. Principalmente a profissional. Só lembrando, né, que como eu já falei para vocês, na prova da OAB, quando vocês forem fazer, vocês vão ter bastante questões sobre ética. E o estudo da ética, quando chegar mais próximo lá da prova da OAB, vai ser muito útil para vocês. A gente tem uma pincelada agora, mas vocês estudam com mais profundidade quando chegar mais próximo da prova da OAB. A primeira coisa que a gente tem que falar, né, ética geral e profissional, especificamente ética profissional, a gente tem que falar sobre profissão. Afinal de contas, profissional, né, se refere a uma profissão. E o Nalini coloca, então, o conceito da profissão, mas ele coloca sob um enfoque moral. A gente pode encontrar vários conceitos de profissão em vários outros momentos, né? Mas ele coloca como uma atividade ou sob um enfoque moral. E nesse enfoque moral, né, ele fala que a profissão é alguma coisa que a gente desenvolve, é uma atividade desenvolvida de maneira estável, que se não for estável, deixa de ser profissão. Aí passa a ser uma coisa instável, uma coisa provisória. E depois ele coloca esse honrado, isso aí fica por conta dele, né? Mas basicamente, ao serviço das outras pessoas e a benefício próprio. Como que a gente pode entender isso? Quando você é um profissional, você presta serviço para pessoas. Então, todo serviço que você fizer será para os outros. Claro, você eventualmente vai fazer o serviço para você mesmo. Mas aí se você só fizer serviço para você, você não está sendo profissional. O profissional é aquele que presta serviço para os outros. E o benefício desse serviço, ou seja, o benefício financeiro, o benefício do reconhecimento social, ou qualquer outro benefício que possa vir dessa profissão, é para benefício do profissional. Basicamente é isso. No caso aqui, o professor Nalini fala da própria vocação, né? Hoje a gente sabe que a questão vocacional, né? Considerando vocação, aquele sentido de que nós somos chamados àquela profissão, né? Isso é a vocação, de vocare, de falar, de ser chamado, talvez não seja tão relevante. Até porque, muitas vezes, a pessoa não sabe qual é a sua vocação, né? Ele vai para uma atividade que ele considera ser relevante, se considera ser adequada para aquele momento, para atender os interesses dele próprio, da família, da sociedade ou coisa do tipo. Então, esse conceito de profissão, como o professor Nalini falou, é um conceito basicamente sobre o enfoque moral. Bem, no caso da profissão, né, o conceito de profissão está aí, e aí, então, a gente passa a falar da ética na profissão. Especificamente, desculpa, é falta de costume de falar desse jeito, ética na profissão jurídica. Todas as profissões têm um código de ética. Inclusive, há uma brincadeira que diz que até os bandidos têm um código de ética. Eu acho que é uma brincadeira, mas enfim. Todas as profissões têm um código de ética, ou têm procedimentos éticos, ou têm aquelas situações em que os demais profissionais veem a atitude de alguém
e reconhecem. Aquela atitude é boa, aquela atitude não é boa. Aquela atitude está de acordo com a nossa profissão, aquela atitude não está de acordo com a profissão. No caso dos profissionais de direito, especificamente os advogados, nós temos um código de ética escrito. Vocês encontram esse código de ética no site da OAB ou em vários outros locais que tem a impressão desses códigos, do código de ética. Dê uma olhada no código de ética da OAB, mas tome cuidado para não pegar um código de ética desatualizado, até porque nós sabemos que a ética pode variar no tempo, né? E quando a gente fala de ética ou de código de ética, nós chamamos esse código ou o conteúdo desse código, a gente chama de deontologia forense. Está aqui mais uma palavrinha para o nosso dicionário jurídico. Duas palavrinhas, afinal. Deontologia e forense. Forense, logicamente, se refere a fórum. Olha que legal. Se refere a fórum, onde nós estamos aí sempre na área jurídica. Mesmo se você for juiz, mesmo se você for promotor, mesmo se você for advogado ou qualquer outra profissão jurídica, você vai frequentar um fórum, vai estar constantemente num fórum. Por isso, tudo que se refira à profissão jurídica, a gente chama de forense, no sentido de fórum. Deontologia, então, é uma teoria, né? É o que a gente chama de teoria dos deveres. E aí, vocês conseguem dar uma olhadinha no slide que fala sobre, que dá uma definição básica do que seja teologia, né? É um princípio, né? um complexo de princípios, não é um princípio só. São princípios e regras que disciplinam o comportamento dos integrantes daquela profissão, né? Então, o profissional pode fazer isso, não pode fazer aquilo, ele tem que tomar cuidado com isso, ele não pode praticar determinadas atitudes, ele não pode pensar diferente, aquela coisa. E deontologia tem o sentido de dever, o que nós, profissionais, devemos fazer na nossa profissão, né? Então, tá cá. O profissional jurídico, o profissional do direito, ele tem no seu conjunto de normas. Os advogados, especialmente, têm um conjunto de normas que a gente chama de código de ética da profissão. E esse código de ética, então, ele deve ser obedecido por todos os profissionais do direito, sob pena de sofrerem punições éticas. E aí você fala, pô, mas espera lá, qualquer desvio ético pode gerar uma punição? Sim, pode, desde que fira o código de ética da profissão, ou seja, o dever do profissional enquanto estiver na sua profissão. E para conhecer melhor essa deontologia forense, nós vamos aqui nos princípios, né, nos princípios da deontologia. Eu espero que vocês estejam acompanhando bem aqui, né? Estou vendo, chegou gente aqui, Jéssica, Bruno, sejam bem-vindos. Esse vídeo aqui, ele vai ficar depois dessa live, ele vai ficar disponível para quem não conseguiu pegar tudo por algum motivo e tal, vai ver depois, né? Vai conseguir ver depois. Nenhum problema em relação a isso. O único problema é que quem vê depois não vai poder participar, né? Não vai poder participar como o pessoal aqui está participando. Inclusive, gente, incentivo vocês aí a qualquer dúvida tal, coloquem aqui. E assim eu vou vendo que vocês estão acompanhando e eu posso, às vezes eu posso ter falado alguma coisa que não foi bem compreendido, vocês podem me ajudar nisso, tá bom? Fiquem à vontade aí para colocar as dúvidas. Legal? Então vamos a esse princípio. Eu estou falando aqui de o princípio, primeiro porque o José Renato Nanini falou do princípio.
Mas ele está falando de um princípio claro. São vários os princípios da deontologia forense. A gente vai ver aqui que tem um montão, uma infinidade. Mas tem um princípio fundamental que se aplica a todos os profissionais, especificamente os profissionais forenses, que é a ideia, né, que deve inspirar toda a profissão jurídica. E esse princípio está aqui, agir, né, todo profissional do direito, especificamente os advogados, eles devem agir segundo a ciência e segundo a consciência. Ok? Parece meio vago, meio inoportuno, né, esse negócio, mas essa questão de ciência e consciência é extremamente relevante para o exercício da profissão jurídica. Então, a gente começa aí, ciência e consciência. Vamos falar um pouquinho da ciência. Me parece que a ciência é muito simples, né? É muito tranquila. Afinal de contas, todo profissional tem que saber o que ele está fazendo. Imagina você, né? Se você entra num avião, pagou a passagem, aquele avião enorme, aquele monte de gente, e aí chega o piloto atrasado, esbaforido, e pergunta, onde é que eu sento? Qual o botão que eu tenho que apertar? Como é que faz para ligar esse negócio? Eu tenho certeza que vocês vão ficar muito preocupados. Por quê? Ele deu a impressão que ele realmente não sabe o que ele está fazendo. E aí vem a nossa profissão, a profissão forense. Daqui nós vamos ter advogados, juízes, promotores, delegados e tantas profissões que estão disponíveis para nós a partir do momento que a gente se formar aqui. E aí, vamos lá. Nós conhecemos tudo, nós conhecemos bastante. Tudo realmente é muito difícil, é impossível, claro, conhecer tudo da profissão. Mas a gente pode seguir um caminho de conhecer o máximo possível. E como que a gente vai conhecer o máximo possível da nossa profissão? A gente começa aqui, no ambiente acadêmico, onde você tem à sua disposição professores com tempo de experiência, com experiências diferentes, né? Então, a minha experiência profissional é bastante diferente de outro professor que tem uma outra experiência num outro ramo do direito, numa outra cidade, numa outra região. Então, esse momento, né, universitário é um momento que eu sempre penso, né? O aluno ele tem mesmo que participar muito, ele tem que explorar o conhecimento dos professores e obter o máximo de conhecimento possível. Nós temos aí 5 anos, né? 5 anos pela frente, e nesses 5 anos a gente vai aprender muita coisa. Mas a gente também vai deixar de aprender muita coisa. Então, por onde que a gente aprende? Simples, nas aulas. A gente aprende tudo nas aulas. Uma pessoa é capaz de dizer, eu sei, apenas ouvindo o outro falar, eu acho difícil. A gente vai aprender lendo livro? Será que a gente consegue só na leitura de um livro dizer que sabe tudo sobre aquele assunto? Difícil também. Juntando os dois, fica um pouco menos difícil. Mas aí depende também muito da nossa dedicação a tudo isso, né? Como que a gente vai aprender isso? A gente aprende bem quando a gente gosta, quando a gente tem um interesse na matéria. E depois de formado, a gente para de aprender, a gente não precisa mais aprender. Eu tenho certeza que você já deve ter ouvido muito falar, né, sobre o fato de que um profissional do direito ele nunca para de aprender. Ele está sempre aprendendo. E como que ele aprende? Cada caso que ele atua, ele aprende. Cada cliente que ele conversa, ele aprende. Cada parte que vai numa audiência com o juiz aprende também. A gente aprende com os colegas e aprende até com os tropeços, né? Isso é muito comum. A gente vai, com certeza, a gente vai ter muitos tropeços ao longo da nossa carreira profissional. Isso também nos ajuda a aprender.
Isso tudo forma um conjunto que a gente pode chamar de ciência, ou seja, o conhecimento que todo profissional deve ter, profundo, bastante claro, da sua profissão. Ele tem que saber o que ele vai fazer. E aí, nós temos uma outra situação, né? Afinal de contas, a gente fala de ciência e consciência. E aí, o que seria essa consciência? A gente não tem aqui definições muito claras do que seja consciência. Eu coloquei aqui um texto pequeno, né? Que fala que a consciência é intérprete de uma norma interior e superior. Não é a fonte do bem e do mal. Não é essa fonte. Mas é a advertência. É a escuta de uma voz. É o reclamo, a conformidade de uma ação. De como uma ação deve, né, deve ser praticada. Essa frase, então, é de um papa antigo. Mas vamos entender o que é consciência. Vocês viram que a imagem que aparece no começo desse vídeo, é uma imagem que vocês já conhecem da nossa última aula, você tem lá o rapaz com uma roupa que poderia ser uma roupa de advogado, e ele tem em cada lado da cabeça dele um anjinho e um diabinho. O anjinho vai aconselhá-lo de uma forma, o diabinho vai aconselhá-lo de outra forma. E a consciência é justamente isso. Como que a gente interpreta isso? Como que a gente vê diante de uma situação? E normalmente você vai se deparar com situações, muitas vezes, pela primeira vez na sua vida. Como que você vai agir? A quem você vai escutar? O anjinho ou o diabinho? Bem, para isso, eu selecionei aqui dois vídeos que eu queria que vocês dessem uma olhada. Esse vídeo é o seguinte, são trailers de dois filmes, sendo que o primeiro filme talvez vocês não conheçam, mas eu acho que vale a pena. Eu não consegui um trailer dublado, nem legendado, mas deem uma olhadinha nesse trailer e me digam depois o que vocês acham. Veja o trailer, eu fico aguardando aqui o comentário de vocês. His name is Frank Galvin. Four cases in the last 3 years, he's lost them all. He drinks. This man's scared to death to go to court. Frankie, listen to me, because I'm done with you. I got you a good case. It's a moneymaker. The Archdiocese called up because the case is coming to trial. This is our chance to get away. I'm gonna see that you get that chance. Court exists to give him a chance at justice. And is that what you're going to do? Maybe I can do something right. It's a generous offer, Mr. Galvin. I just heard someone offer you 200 grand. When I walk out that door, the offer is withdrawn. What are you, nuts? I can win it. I can win this case. What are you going to do? I need your help. To do what? They killed her. I'm trying to buy it. I said to you, know what you did? No, did. Easy. Take it easy. Okay. And I got to find out from the other side that they offered $200,000. I can subpoena you, you know. Well, maybe you just better do that then. I had a witness disappear on me, Your Honor. You should have taken their offer. I have no sympathy for you. We're gonna lose. Listen, the damn case doesn't start before tomorrow, and already it's over for you. It is over. I can't invest in failure, Frank, anymore. Push me into court 5 days early. I lose my star witness, and I can't get a continuance, and I don't care. I'm going up there, I'm gonna try it, I'm gonna let the jury decide. All rise! Hear ye, all persons having anything to do before the Honorable, the Justices of the Superior Court, now sitting at Boston, within and for the County of Suffolk, draw near, give your attendance, and you shall be heard.
Bom, vocês que viram o trailer do filme, só uma explicação rápida desse filme. O ator principal do filme é um ator que já morreu. Esse filme é de 1982. Ele já é bastante antigo. Bom, enfim. O personagem, né, interpretado pelo Paul Newman, que é o ator principal desse filme, ele era um advogado fracassado, né, beberrão, sem muita expectativa de ter algum sucesso profissional. E como tal, né, ele não tinha clientes, não tinha dinheiro e vivia realmente numa situação bem difícil. Ele tinha poucos amigos, né? E um amigo dele, então, recebeu uma informação de que alguém precisaria do advogado e ofereceu esse trabalho para ele. Só que tinha um problema, né? Esse trabalho era bem interessante, porque um hospital bastante rico, bastante influente, teve lá um problema no hospital, uma moça que foi lá ser tratada no hospital, possivelmente tenha havido algum erro médico, e essa moça ficou em estado vegetativo no hospital. Pois bem, e o hospital não queria escândalo, não queria que o nome dele aparecesse de uma maneira negativa. E aí, então, pensou numa solução. A gente paga, o hospital falando, a gente paga uma indenização para a família dessa moça, e aí eles ficam sossegados. E para isso, né, para que essa indenização seja efetiva, a gente tem que ter um processo judicial. Porque assim, há um processo judicial, essa família recebe o dinheiro, assina tudo na presença do juiz e não mais vai reclamar, não mais vai fazer nada contra o hospital. E para isso, então, essa família precisaria ter um advogado. E aí, então, chamaram um advogado fracassado, que seria o ator principal, justamente para fazer esse papel dentro de um teatro, né? Bem, isso não é spoiler do filme, não. São os primeiros momentos do filme. Ao final, vocês vão ver, ao final desse filme, quase 2 horas de filme, vocês vão ver o que é realmente consciência. A gente às vezes precisa ter uma informação tão pesada como um filme. Esse filme é bastante pesado, é um filme muito denso, né? Mas ao final do filme vocês certamente terão uma convicção do que é a consciência, ou do que é essa consciência que nós estamos falando aqui. Mas tem outro filme aqui que eu queria deixar com vocês dar uma olhadinha. Esse eu acho que vocês conhecem, né? Dê uma olhadinha nesse filme aqui. We're going to share what our parents do for work. My mom's a teacher. And your dad? He's a liar. You mean he's a lawyer. Fletcher Reed was climbing the ladder of success. You're the victim here. Driven into the arms of another man. Seven. Yeah, whatever. One lie. Tell him it's in the mail. I ran out of gas. You losing a little weight? At a time. The true victim is my client. Put yourself in his shoes for a moment. You're walking from church when suddenly you encounter... Pouncing from the shadows. But what made him a successful lawyer? Your ex-wife called. I have to go to court this afternoon. Fletcher, it's his birthday. Also made him an unpredictable father. He said he was gonna be here, he promised. Until one day, his son decided to make an honest man out of him. I wish that for only one day, Dad couldn't tell a lie. Was he good for you? I've had better. Now. Any change, mister? Absolutely. Could you spare some? Yes, I could. I can't lie. All he can do is tell the truth. Like the new Jess? Whatever takes the focus off your head. The whole truth. You know why I pulled you over? They changed lanes without signaling while running a red light and speeding. And nothing but the truth. It was me.
Your wish came true. You mean you have to tell the truth? How are we doing this morning, Consul? I'm a little upset about a bad sexual episode I had last night. From Universal Pictures and Imagine Entertainment, and the director of The Nutty Professor, Jim Carrey. Liar, liar. New in the building? Mm-hmm. Everybody's been real nice. Well, that's because you have big... Esse aqui já é mais conhecido, né? Eu acho que... Será que já passou na sessão da tarde essa semana? Então, enfim, todo mundo conhece, né, esse filme. É, o ator é espetacular, né, o Jim Carrey. Mas ele foi traduzido, né, o nome desse filme aqui no Brasil é O Mentiroso. Né? E o nome original dele em inglês é Liar, Liar. Né? Não sei se a pronúncia correta é essa. Liar, Liar. Que em inglês quer dizer mentiroso, mentiroso. Mas se vocês observaram no começo, e aí talvez o problema da tradução, né? No começo a professora perguntou aos alunos, né, qual era a profissão dos seus pais. E o menino, né, o filho dele, falou que a profissão do pai era liar. Mas espera aí. A professora não entendeu. Falou, pô, peraí, o seu pai não seria advogado? Ele falou isso. E advogado em inglês é lawyer. Então, liar e lawyer tem uma pronúncia muito próxima. E essa, vamos dizer, essa é a graça, né, do nome do filme, e justamente pelo fato de ser um advogado mentiroso. Parece que é uma história que a gente já ouviu falar, né, em algumas situações. Mas, enfim, é interessante ver isso também, onde você vai encontrar a ciência natural, mas principalmente a consciência. Eu recomendo que vocês assistam a esses dois filmes. Eu acho que vocês encontram com uma certa facilidade, até no próprio YouTube, esses dois filmes. Eu vou perguntar para vocês de novo. Eu não estou recebendo aqui mais nenhuma mensagem. Eu não sei se por acaso houve uma desconexão ou se vocês realmente estão quietinhos. Dá para vocês colocarem uma mensagem, qualquer uma que seja, só para eu saber se está conectado? Pode ser? Realmente não está chegando mensagem. Não sei o que está acontecendo. Não sei se por algum motivo aqui o YouTube... deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Está ativado, bonitinho, né? Não tem nenhuma restrição. Está tudo certo aqui. Bom. Enfim, de qualquer maneira, eu espero que vocês estejam recebendo isso. Pelo menos eu estou aqui com o número de espectadores que estão acessando aqui o vídeo. Está ótimo, tudo bem. Dou mais um trabalhinho para vocês. Continuando, né, nos princípios gerais da deontologia forense, como eu falei, existe o princípio básico, que é justamente ciência e consciência. Existem outros tantos princípios. Realmente, não vale a pena ficar discutindo um princípio, outro princípio, até porque, conforme os autores que a gente vai ler, você vai encontrar mais ou menos princípios, conforme a pessoa que trata do assunto. Então, pelo texto do José Renato Nalini, vocês vão encontrar vários princípios, né? Princípios da dignidade, princípios da conduta ilibada, princípio do decoro. E aí vocês vão encontrar vários,
e vão ter as explicações, e eu fico à disposição, caso vocês tenham alguma dúvida em relação a esses princípios, não se acanhe de postar, né? De postar para mim esse princípio, ou de postar para mim essa sua dúvida. Coloquei minha cara de novo aí para vocês saberem que eu ainda estou vivo. Mas enfim, postem para mim qualquer dúvida em relação aos princípios, qualquer exemplo que vocês tenham em relação a esse princípio ou a falta dele, e aí a gente pode conversar, pode discutir a respeito disso, tá bom? Fiquem à vontade para isso. Só para continuar aqui um pouquinho, nós estamos aqui com uma hora de vídeo. Eu acho que a gente pode ir mais alguns minutos, né? Para a gente aproveitar o máximo possível esse momento que a gente tem aqui. Bem, então, eu queria iniciar com vocês aqui um estudo sobre o Poder Judiciário. O Poder Judiciário é exatamente onde a gente está se metendo. Simples assim. Por quê? A gente está se metendo no Poder Judiciário porque nós estamos estudando para termos uma carreira jurídica. Seja lá qual carreira que a gente for escolher, de uma forma ou de outra, a gente vai esbarrar ou pertencer ou ser ou se relacionar intimamente com o Poder Judiciário. Então, é importante que a gente conheça, né? Que a gente conheça o Poder Judiciário e a gente começa, nesse primeiro semestre do curso, a que todos os alunos tenham uma noção bastante próxima, não profunda, mas bastante segura do que seja efetivamente o Poder Judiciário, ok? Inicialmente, né, a gente vai falar sobre essa palavrinha. É uma palavrinha que pode trazer muita dúvida para todo mundo. Mais uma palavra para o nosso dicionário. Hoje o dicionário está bem, né? Nós temos a palavra deontologia, nós temos a palavra forense e agora vamos à palavra jurisdição. Pena que o chat parece que não está funcionando, mas eu queria aproveitar o chat. Se alguém puder, poste aí, vamos ver se vai dar certo aqui. Que alguém me diga qual é a sua compreensão do que significa essa palavra jurisdição. E aí? Mesmo que vocês não consigam mandar o chat, ou eu não consiga ler o chat de vocês, mas pensem nessa palavra. O que será que quer dizer jurisdição? Se vocês não conseguiram entender, ou pelo menos não conseguiram ter uma noção exata do que seja jurisdição, posso dizer que vocês não estão sozinhos. Chegou, né? A hora do juridiquês. Dêem uma olhadinha. Você sabe o que significa a palavra jurisdição? Ela foi usada em plenário pelo ministro do STF, Marco Aurélio. Me preocupa muito a composição do CNJ quanto à jurisdição, o peso da jurisdição consideradas as unidades que nós temos, os estados. Você sabe o que significa jurisdição? Não tenho a mínima ideia. Jurídico, né? Uma interpretação de uma norma. Ah, jurisdição vem alguma coisa de justiça, né? Não sei. Não sei. Não tenho conhecimento. É da parte jurídica, né? Jurisdição que você fala é justiça, é? Vamos esclarecer? Isso sim, Paulo. Na verdade, é a principal função do Poder Judiciário. O Poder Judiciário ele tem o dever, o poder e o dever de dizer o direito, de aplicar o direito nos casos concretos. E quando ele faz essa atividade, ele está exercendo a jurisdição. Tá certo. Gisele Reis, muitíssimo obrigado mais uma vez por sua participação aqui no Jornal da Justiça, primeira edição. Então, gente, o que ela falou? Jurisdição é a função do Poder Judiciário. É isso que eles fazem. A gente fala, temos os três poderes da República. Poder Executivo, Poder Legislativo, Poder Judiciário. Então, se você perguntar para pessoas leigas, você vai dizer, você vai escutar, Poder Legislativo, legisla. Poder Executivo, executa.
e o Poder Judiciário julga. Me parece que não é bem isso. Julgar, todo mundo julga. Basta você olhar o Facebook para você ver que todo mundo julga todo mundo. Então isso não é especialidade do Poder Judiciário. O Executivo não executa, na verdade ele administra, né? Nós chamamos o administrador de empresas de executivo também. Então, executivo tem o sentido de administrador daquela pessoa, daquele órgão que administra. No caso, o Poder Executivo administra a coisa pública. E no caso do Poder Judiciário, ele tem a jurisdição, que é muito mais do que julga. O Judiciário, ele tem um caso concreto na mão. Quando o Legislativo faz uma lei, não necessariamente ele está pensando num determinado caso. Ele está fazendo uma lei genérica, uma lei que vale para todos. Essa é a essência da lei. Acontece que quando chega no Judiciário, o Judiciário tem um caso concreto. E aí o Judiciário tem que falar, bom, de todas as leis que eu tenho aqui, qual lei é aplicável? E mais, de todas as formas que eu tenho de aplicar essa lei, qual que é a forma mais correta, mais justa de aplicação? E isso é jurisdição. E a gente fala que é um poder, porque o Judiciário ele tem o poder de aplicar isso. Não é só, ele não faz isso porque ele gosta. Ele faz isso porque é obrigação, e aí por isso que nós chamamos o poder, dever de aplicar a lei aos casos concretos. Foi isso que a advogada que falou lá no vídeo falou pra gente. A gente pode explorar um pouquinho isso mais depois, tá bom? Vamos conhecer um pouquinho mais a jurisdição, né? É importante a gente saber que a jurisdição tem características e essas características a gente vai entender muito claramente ao longo do curso, conforme as matérias que a gente vai estudando. A gente vai entender, por exemplo, que a jurisdição ela é substitutiva. Ela faz com que as pessoas que estão brigando, as pessoas que estão em conflito, elas deixam que o Estado resolva o conflito delas. Mas não é que elas deixam. É que o Estado tem essa atribuição, tem esse poder de substituir as partes na hora de solução do conflito. Outra característica da jurisdição, ela não se muda. Mas vocês vão falar para mim, peraí, mas não tem recurso? Ah, eu estou falando, vamos entender, do Poder Judiciário e da jurisdição. A partir do momento que uma decisão dentro do Poder Judiciário ela é definitiva, ou seja, não tem mais recurso, não tem mais meios de ser mudada dentro do Judiciário, ocorre aquilo que vocês já ouviram falar certamente, do trânsito em julgado, né? Passou em julgado aquela decisão, então ela se torna imutável. Claro, tem algumas exceções que ainda pode acontecer, mas, no geral, as decisões que não cabem mais recursos são definitivas. E uma vez definitiva, ninguém mais pode mudar. Nenhum outro poder pode mudar uma decisão proferida pelo Judiciário. Não importa se foi por um juiz de primeira instância, um juiz de uma cidade pequena, ou o ministro do Supremo Tribunal. Não importa. Uma vez que não haja mais recurso, essa decisão não se muda mais. Não existe nenhuma autoridade, nem no Brasil e nem fora do Brasil, que tenha o poder de mudar uma decisão judicial. Outra característica, a jurisdição ela é declaratória. O Poder Judiciário não faz leis. O Poder Judiciário apenas aplica as leis de acordo com os critérios de jurisdição. Você pode até dizer, ah, mas tem jornalistas aí que falam que o Supremo, num determinado caso, criou lei, criou alguma coisa. Não, gente, ele não cria lei. O que pode acontecer são decisões reiteradas de interpretação de uma lei que fazem com que
dê a impressão para alguém que não é um estudioso do direito o juiz criou lei. Mas não, ele não cria lei. Pode ter acontecido um caso ou outro em que o juiz pode ter extrapolado a sua competência. Mas isso são casos isolados e certamente essa decisão que extrapolou a competência acabou sendo modificada de uma forma ou de outra. A última característica, né, da jurisdição é justamente a lide. Lide é uma palavra, dessa palavra a gente tira outras que a gente usa no dia a dia, como, por exemplo, litígio. Uma coisa litigiosa é uma coisa que não está sendo cercada por acordos, as pessoas não estão de acordo com aquilo que está acontecendo. O conceito mais comum de lide é que lide é uma pretensão de alguém e uma resistência de outra. Ou seja, alguém acha que tem um direito. Por exemplo, eu acho que alguém, você aí que está me assistindo, me deve $1 milhão. Mas você olha e fala, eu não te devo isso. E aí, então, eu acho que eu tenho o direito de receber de você $1 milhão. E você acha que não tem obrigação de me pagar. Temos aí um exemplo de uma lide. Lide é uma pretensão resistida. Porque se eu tenho uma pretensão, se eu chego para você e falo, você me deve $1 milhão, e você imediatamente tira do seu bolso $1 milhão e dá. Não houve resistência nenhuma. Você simplesmente atendeu a minha vontade. Isso não é lide. O que vai ser lide vai ser justamente quando há a resistência nessa pretensão. O que mais que nós podemos falar, né, em relação a isso? Há princípios da jurisdição que são extremamente relevantes também para o nosso estudo agora aqui. E de vários princípios que nós temos, eu selecionei aqui alguns, né, 8 para ser mais exato, para que a gente conheça um pouquinho mais. O primeiro princípio é o princípio da inércia. Inércia é aquela mesma que vocês já estudaram na escola. O que é o princípio da inércia? Na física, quando um corpo está parado, a tendência dele é permanecer parado. Tá, esse princípio vai um pouco mais longe, mas vamos parar por aqui. O poder judiciário, ele só se manifesta se ele for efetivamente provocado. E aí, como é que é essa provocação? Essa provocação é justamente o ingresso de uma ação judicial, é o ingresso de algum mecanismo processual, constitucional, legal, que faça com que o juiz seja chamado a exercer a jurisdição. Se um juiz não for provocado, ele não pode se manifestar. Diferente do que a gente vê, por exemplo, no Ministério Público. O Ministério Público não. Ao contrário, a função dele é ir lá, investigar, olhar, fazer denúncia. Um delegado de polícia, a mesma coisa. O próprio advogado. Mas o juiz, não. O juiz, ele só se manifesta se ele for efetivamente provocado. Não é aquela provocação, né, de alguém xingá-lo de algum nome, palavrão, coisa parecida. Não é essa a provocação. A provocação é no sentido de que alguém ingressa com uma ação judicial e, pelo fato de ter ingressado com essa ação judicial, ele provoca a manifestação do poder judicial. A sentença, a decisão, ou os nomes que a gente queira dar. Um outro princípio da jurisdição é que ela é inevitável. Ou seja, se houver realmente uma lesão de direito, qualquer coisa do tipo, a justiça, né, ou a jurisdição vai atuar. E ela for provocada, ela vai atuar. Mesmo que as próprias partes falem, não, eu não quero saber.
Né? A gente vê muito disso, por exemplo, nas questões referentes à Lei Maria da Penha. Muitas vezes, a pessoa que foi agredida, né, ela prefere não denunciar ou não ver a outra pessoa presa ou, sei lá, alguma coisa assim, mas é inevitável. Outro princípio é de ser indelegável. O Poder Judiciário não pode delegar para outras pessoas a função dele. O juiz natural tem o sentido de ser. Somente pode se pronunciar em nome do judiciário quem for efetivamente juiz, tenha passado pelo concurso, tenha sido aprovado de acordo com as leis atuais. Isso se confunde com a investidura, né? Porque o juiz natural, ele é um juiz que é concursado e é empossado no cargo. Investidura quer dizer, o juiz é empossado naquela comarca, naquele fórum, naquela cadeira. Né? Então, juiz natural e investidura têm sentidos complementares. Pulei o duplo grau de jurisdição. A gente vai ver numa outra oportunidade aí como é que funciona esse duplo grau de jurisdição. Então, nós temos primeira instância, segunda instância, que são os dois graus de jurisdição. Depois a gente vai falar da que muita gente chama de terceira instância, quarta instância. Não. Na verdade, nós temos só duas. O que muita gente chama de terceira e quarta, o certo é chamar instância especial e instância extraordinária. Bem, depois a gente fala mais sobre isso. Aderência ao território, ou seja, cada juiz atua dentro da sua área de atuação, né? E é uma jurisdição também é inafastável, ou seja, as pessoas que precisam se socorrer do judiciário, elas têm todo um mecanismo jurídico, legal, administrativo, que permite, que facilita esse acesso ao judiciário. Inclusive aqui, vocês sabem, ou se não sabem, procurem lá conhecer, nós temos aqui na faculdade um escritório de advocacia, né? A professora Fernanda, que é encarregada desse escritório, e lá as pessoas carentes, que não têm condição de ser atendida ou de pagar um advogado ou as custas do processo, procuram lá o escritório, chama EAJ, Escritório de Assistência Jurídica, e esse escritório atende gratuitamente. É uma forma de facilitar o acesso das pessoas à justiça. Para finalizar, né, apesar de a gente ter falado de lide, só para que vocês conheçam, né, existe uma jurisdição que a gente chama de voluntária, que é diferente, né, da jurisdição que nós conhecemos, que a jurisdição que nós conhecemos é a jurisdição contenciosa ou litigiosa. E aí, essa voluntária visa proteger alguns direitos que são muito importantes, muito relevantes para a sociedade, como, por exemplo, o casamento, como, por exemplo, o interesse de menores, como, por exemplo, alguns atos negociais que são extremamente importantes. Isso aí depois a gente vai explorar um pouquinho mais. São os casos em que não há lide, mas são exceções. Normalmente os casos, todos eles têm uma briga. É só não esquecer. A estrutura do judiciário é definida na Constituição Federal, que é a nossa lei maior, está lá no artigo 92. Dê uma lidinha, por favor. O poder judiciário é dual, ou seja, cada estado tem o seu poder judiciário e existe o poder judiciário federal. E a ordem judiciária se estabelece em graus de jurisdição, o famoso duplo grau de jurisdição. Primeiro grau, segundo grau, terceiro grau. Ou melhor, grau especial, grau extraordinário. Para a gente terminar, deixo para vocês esse quadrinho aqui. Esse quadrinho vai ser o primeiro quadrinho da próxima aula, né? Onde a gente tem aí o organograma completo do judiciário, onde vocês podem observar
os quadrinhos azuis são as primeiras instâncias, os quadrinhos verde claro são as segundas instâncias, os quadrinhos amarelos são as instâncias especiais e o Supremo Tribunal está lá em cima, numa cor aqui que eu não consigo decifrar. Pois bem, para a gente terminar, né, já estamos aí com mais de uma hora e vinte de vídeo, eu queria terminar isso daqui dizendo para vocês que, por ser uma experiência nova para mim, certamente é uma experiência nova para vocês, eventualmente a gente pode ter um proveito melhor ou pior, né? Alguns podem ter um proveito melhor, alguns podem ter um proveito pior, mas de uma forma ou de outra, eu acho que todos nós, eu aqui do meu lado, na minha casa aqui, vocês aí na casa de vocês, estamos confinados em atenção às autoridades públicas, eu acho que nós estamos fazendo um bom papel e vamos aproveitar, né, com o nosso esforço, vamos aproveitar e conseguir fazer o nosso melhor, o melhor possível. Eu agradeço muito a atenção de todos. Vou tentar fazer mais uma, talvez para a próxima semana, fazer mais uma aula dessas aqui, para que a gente possa aproveitar bem a nossa folga forçada. Tá bom? Tenha uma boa noite, obrigado pela atenção e nos vemos na próxima terça-feira. Ok?